E aí, amantes da mecânica, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida, da VTEC. Pessoal, a dica hoje é barulho na suspensão. E o problema aqui, ó, Palio, né? Esse Palio Fire, ele tá com problema aqui, olha, no pivô. Tá apresentando essa folga aqui, olha. Quando apresenta folga nesse componente, conforme tá apresentando aqui, e ele se soltar, todo esse conjunto aqui, ó, ele vai parar lá no retrovisor. Por quê? O que sustenta a suspensão e fixa a carroceria é esse pivô aqui. Então esse pivô é extremamente fundamental e ele tem que estar em boas condições. Dessa forma aqui, com essa folga, ele vai ter que ser substituído. Então aqui, por não ser original, veja que tem alguns parafusos aqui, ó, ele já não é mais original. Então ele já foi trocado, porque aqui anteriormente, no lugar desses parafusos aqui, havia rebites. E esse rebite você tem que retirar, tá? Se no seu carro tiver ainda os rebites originais, você deve retirar aqui o braço oscilante, essa peça, né, toda. Você vai retirar, é bem simples, pessoal, retirar o braço oscilante aqui. Vai retirar o pivô, vai sair tudo junto aqui essa bandeja, né? Aqui nesse parafuso aqui, onde na realidade vai ter rebites aqui, quando é original de fábrica, você vai usar uma broca, né, número 10 mm. Aí você vai atravessar esse rebite, depois você quebra o rebite e consegue retirar o pivô. Nesse caso aqui, como já foi feito esse serviço anteriormente, então aqui foi colocado o parafuso, né? O parafuso inclusive vem junto com o pivô novo e basta você fixar aqui com um torque de 24 Nm, beleza? Então agora eu vou retirar esse parafuso aqui, que é um M18, aqui do pivô, e vou retirar a bandeja para baixo aqui pra gente sacar esses parafusos presos aqui e fazer a substituição. Então galera, aqui eu acabei de tirar o pivô lá do seu alojamento. São 3 parafusos 13 milímetros, então bem simples esses 3 parafusos aqui. Como eu disse, essa bandeja aqui, ou o braço oscilante, ele já não possuía o pivô original, que teria o rebite, né, para poder fixar ele na bandeja. Então o parafuso é bem mais simples. Esse parafuso aqui, né, atravessa a peça pelo furo vazado aqui e prende lá na bandeja, aqui no braço oscilante ou bandeja, né, tanto faz. A peça tá bastante molenga, olha, tem uma folga aqui, a coifa tava já rasgada, então aqui já entrou sujeira, a graxa já foi perdida, então mais que na hora de trocar. Eu vou até cortar a coifa aqui para vocês verem como que é o interior dessa peça aqui, da articulação aqui nessa região. Aqui, galera, sem a coifa a gente tem uma ideia de como que é o interior aqui, olha. Então aqui tem uma esfera, né, para fazer um movimento articulado, porém tem que ter uma pressão aqui, olha, não essa folga toda aqui, olha. Por isso que a suspensão, quando a roda passava em um obstáculo, ela fazia um barulho, por causa que tem uma folga axial aqui, olha, pra você ver, ó. Aqui eu sinto ela na mão aqui, a folga. Então, quando a roda passa em um obstáculo, a bandeja faz um movimento, né? Quando a suspensão sobe, que ela desce, ela já dá o tranco. Se essa esfera aqui que faz o movimento articulado soltar desse alojamento, então a roda e a suspensão desse lado aqui, ela tende a soltar, né? E com o carro em movimento pode acontecer uma catástrofe imensa. Então essa peça aqui é fundamental que ela esteja em boas condições para que você não corra esse risco. Eu vou mostrar para vocês a peça nova, para vocês verem que ela não tem esse movimento aqui, olha. Aqui está a peça nova que a gente vai substituir, né? Ela é da
marca SKF, uma marca bacana. Então a gente vai fazer a substituição. Veja que aqui a gente não consegue nem movimentar aquela articulação interna. Por quê? É bem justo. Então, na medida que o carro for trabalhando e com essa peça instalada, ela vai criando aqui o seu movimento de trabalho. Com o tempo que ela vai se soltando um pouquinho, mas aquela folga não vai existir mais. Então a gente vai solucionar o problema do barulho na suspensão para esse automóvel aqui. Pessoal, uma peça barata, relativamente barata. Essa peça custou R$40. Então vale a pena observar e, caso necessário, realizar a substituição, beleza? Agora eu vou fazer a montagem aqui e realizar os torques. Aí eu mostro para vocês aí como que é feito. Aqui, torquímetro configurado 24 Nm ou 2,4 kg, né? 2,4 kg força. Então a gente vai aplicar o torque aqui. Temos que ter cuidado aqui para poder não danificar a coifa do pivô. Então eu vou aplicar o torque no primeiro parafuso. Ao contrário do que todos pensam que tem que apertar até sair água, mas não. É apenas 2,4 kg força, 24 N, beleza? Essas informações eu obtive lá no site Reparador Fiat. Beleza, torqueado. Agora é só fixar o parafuso principal na manga de eixo. Então, acabei de fazer a montagem dos parafusos torqueados, né? Conforme a tabela da literatura técnica que é informada lá no site Reparador Fiat para esse modelo aqui de automóvel. E muito cuidado na hora que vocês forem montar para não danificar essa coifa aqui. Se você danificar essa coifa, você vai colocar tudo a perder, porque essa coifa ela tem que ficar intacta para evitar que entre água, entre sujeira aqui, o que vai reduzir muito a vida útil do componente, porque entrando sujeira lá naquela articulação é o que vai fazer apresentar as folgas, igual esse daqui, essa peça velha aqui, ó. Então, se vocês viram que a coifa estava furada, né, dessa peça, então provavelmente entrou sujeira ali, perdeu a graxa, então a vida útil dela foi reduzida. Então aqui você vai precisar de fazer uma alavanca, você vai precisar de para encaixar esse parafuso do pivô na manga de eixo, basta você com um ferro, tipo esse que eu utilizei aqui, você faz a alavanca lá no peito de aço. Nunca fazer alavanca aqui na homocinética, que aí você vai verificar junto à homocinética, beleza? No mais, é um serviço bem fácil. Na escala aí de 0 a 10, minha nota para a dificuldade desse serviço aqui é 0, porque é bastante simples mesmo. Obrigado aí por assistir o vídeo e até o próximo aí, pessoal. Se vocês gostaram, dá um like para nós e continua acompanhando o canal aí, bacana? Se inscreva. Até o próximo vídeo.